Você já viu o mestre Shujinko? Na Wuxi, uma vez. Ele me ensinou técnicas que nem você pode vencer. Sabia que eu tenho um sobrinho? Kung Jin, não é? Ele acha que você me ganha. Nós concordamos, Liu Kang. Se perder, uma semana sem chapéu. Quando eu vencer, você usa por uma semana. Você não aprendeu nada na Wuxi. Aprendi que sou melhor que o melhor. Por acaso você andou bebendo com o Borai Cho? Sua cabeça tá nas nuvens. Meu foco é defender o plano terreno. Não, Liu Kang. Está na Kitana. Eu andei treinando. Mas você só treina, Liu Kang. Não é à toa que eu sou o escolhido. Tá querendo competir com Guilo? Me sinto um vencedor. Você tá sempre se achando. O mestre Li Bing viu o seu potencial. Por isso ele fez da vida um inferno? Isso foi por conta da sua preguiça.